Respire devagar pelo nariz e solte pela boca, abaixe os ombros, descruze a testa. O mercado distante silencia, pão de cevada morno perfuma a lembrança do dia que passou. Barcos de madeira tocam o cais do Quinere, a água responde com ondulações pequenas e mansas. O que pesou hoje pode descansar aqui agora, Deus segura o que você não consegue. Deixe o corpo ceder ao colchão, mãos abertas, a mente começa a baixar o volume. Linha breve da escritura em paz me deito e logo pego no sono. Quando estiver pronto, feche os olhos por um instante, seguiremos numa história oração guiada. Agora vamos chegar mansos à narrativa de hoje, inspire fundo, deixe a respiração marcar o compasso. Seção 1. Oi pessoal, hoje à noite nós caminhamos pela margem do Quinere ouvindo Jesus ao entardecer. Hoje faremos acalmar o medo com a palavra, receber paz e responder com gratidão obediente. E também olhar Jesus no vento, confiar sua voz e ancorar o coração no descanso. Cala-te, aquieta-te. No ritmo manso da paz. Aplicamos quando a mente levanta ondas, você responde com a voz de Jesus acalmando tudo. Respira devagar, solta devagar, aceite que a ordem de Cristo governa ventos visíveis e internos. Então, antes de ficar confortável, tire um segundo para curtir o vídeo e se inscrever, mas só se você realmente gosta do que faço aqui. Me conta sua cidade e o horário agora. Imagino janelas acesas em muitos lugares diante do mesmo Deus. Agora diminua as luzes, talvez ligue um ventilador para aquele zumbido suave ao fundo e vamos entrar devagar na jornada de hoje. Ao cair da noite você entra no barco com eles, lamparinas baixas, água escura, brisa muda. Rotas de barco ao entardecer cortam o lago, remar é oração prática, cada braçada obedece ao compasso. Passemos para outra margem. No ritmo manso da paz. Aplicamos Jesus define o destino, você cuida da obediência, ansiedade larga o leme sem briga. Respira macio, solta macio, entregue o mapa, Jesus conhece a outra margem melhor que você. Ventos descem dos penhascos, estudiosos discutem termos locais para rajadas repentinas no Quinere noturno. Levantou-se grande temporal de vento e as ondas batiam no barco. Aplicamos nomear a tempestade não alimenta pânico, traz Jesus ao convés do coração sem demora. Respira sereno, solta sereno, reconheça o vento, convide Cristo a ocupar o leme com autoridade. Redes encharcadas pesam, a borda rende, mesmo assim você permanece obedecendo no pequeno com fidelidade. Mestre, não te importa que pereçamos no ritmo manso da paz. Aplicamos oração honesta, cabe, você fala claro, Deus recebe sem reprovar sua fraqueza cansada. Respira suave, solta suave, diga a verdade a Deus, a tormenta perde eco ao virar oração. Cala-te, aquieta-te. No ritmo manso da paz. Aplicamos a voz de Cristo, corta ruídos, pensamentos assentam, águas internas ficam mansas outra vez. Respira longo, solta lento, sinta a superfície baixar, o peito encontra a lagoa calma de novo. E fez-se grande bonança. No ritmo manso da paz. Aplicamos paz não cancela a missão, prepara o próximo passo, você rema depois com ritmo de fé. Respira devagar, solta devagar, guarde a bonança, lembre quando outro vento voltar a soprar. Barqueiros marcavam turnos na quarta vigília, disciplina silenciosa sustentava a coragem até a luz do dia. Por que sois assim tímidos, ainda não tendes fé no ritmo manso da paz? Aplicamos timidez é medo que rouba fôlego, fé devolve ar, você respira sob governo de Cristo. Respira macio, solta macio, devolva controle, deixe Jesus perguntar e curar ao mesmo tempo.
Os estudiosos veem aqui passos para a revelação, sinais apontam para quem Jesus é, não só o que faz. Quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem? Aplicamos o milagre revela identidade, você responde com confiança prática, não apenas admiração noturna. Respira sereno, solta sereno, confesse Ele é Senhor, a alma âncora perto do cais da paz. Se a mente quiser remar sozinha, diga o capitão já está no leme combinado. Cala-te, aquieta-te. No ritmo manso da paz. Micro-resolução: repetir ao deitar, escolher respostas mansas, amanhã remar em paz, não em pressa. Respire e solta, aceite o sono como parte do milagre, o barco encosta e você descansa. A água agora parece espelho, estrelas em silêncio, você dorme sob a mesma autoridade que acalmou o lago. Quando a lembrança do vento voltar, recorde a voz e a paz reassume o leme com ternura. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Jesus, o lago interno volta a ficar claro. Quando a lembrança do vento voltar, recorde a voz e a paz reassume o leme com ternura. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Jesus, o lago interno volta a ficar claro. Quando a lembrança do vento voltar, recorde a voz e a paz reassume o leme com ternura. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Jesus, o lago interno volta a ficar claro. Quando a lembrança do vento voltar, recorde a voz e a paz reassume o leme com ternura. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Jesus, o lago interno volta a ficar claro. Quando a lembrança do vento voltar, recorde a voz e a paz reassume o leme com ternura. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Jesus, o lago interno volta a ficar claro. Quando a lembrança do vento voltar, recorde a voz e a paz reassume o leme com ternura. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Jesus, o lago interno volta a ficar claro. Quando a lembrança do vento voltar, recorde a voz e a paz reassume o leme com ternura. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Jesus, o lago interno volta a ficar claro. Quando a lembrança do vento voltar, recorde a voz e a paz reassume o leme com ternura. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Jesus, o lago interno volta a ficar claro. Quando a lembrança do vento voltar, recorde a voz e a paz reassume o leme com ternura. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Jesus, o lago interno volta a ficar claro. Quando a lembrança do vento voltar, recorde a voz e a paz reassume o leme com ternura. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Jesus, o lago interno volta a ficar claro. Quando a lembrança do vento voltar, recorde a voz e a paz reassume o leme com ternura. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Jesus, o lago interno volta a ficar claro. Quando a lembrança do vento voltar, recorde a voz e a paz reassume o leme com ternura. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Jesus, o lago interno volta a ficar claro. Quando a lembrança do vento voltar, recorde a voz e a paz reassume o leme com ternura. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Jesus, o lago interno volta a ficar claro. Quando a lembrança do vento voltar, recorde a voz e a paz reassume o leme com ternura. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Jesus, o lago interno volta a ficar claro. Quando a lembrança do vento voltar, recorde a voz e a paz reassume o leme com ternura. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Jesus, o lago interno volta a ficar claro. Quando a lembrança do vento voltar, recorde a voz e a paz reassume o leme com ternura. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Jesus, o lago interno volta a ficar claro. Quando a lembrança do vento voltar, recorde a voz e a paz reassume o leme com ternura.
Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Jesus, o lago interno volta a ficar claro. Quando a lembrança do vento voltar, recorde a voz e a paz, reassume o leme com ternura. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Jesus, o lago interno volta a ficar claro. Quando a lembrança do vento voltar, recorde a voz e a paz, reassume o leme com ternura. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Jesus, o lago interno volta a ficar claro. Quando a lembrança do vento voltar, recorde a voz e a paz, reassume o leme com ternura. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Jesus, o lago interno volta a ficar claro. Quando a lembrança do vento voltar, recorde a voz e a paz, reassume o leme com ternura. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Jesus, o lago interno volta a ficar claro. Seção 2. A praia de Genezaré recebe a manhã, você escuta cordas, remos, vozes baixas junto à água. Barcos parceiros encostam lado a lado, redes dobradas aguardam ordem, o coração espera também. Curiosidade: muitos pescadores limpavam as redes ao amanhecer, rotina humilde que prepara milagres discretos. Respira devagar, solta devagar, entregue cansaços da noite, Deus usa mãos cansadas para sinais de graça. Entrou num dos barcos e pediu que afastasse um pouco da terra. Aplicamos pequenas distâncias, ajudam a ouvir, você afasta do ruído, prepara espaço para a palavra. Respira longo, solta lento, recue um passo dos ruídos, deixe Jesus ocupar o centro do quadro. Faze-te ao largo. Aplicamos águas mais fundas, pedem confiança, você aceita sair do raso e obedecer com calma. Respira macio, solta macio, visualize águas profundas, Deus guia seu remo mesmo sem mapa completo. Lançai as redes para pescar. Aplicamos ordem simples, execução fiel, coração aprende que milagre começa com passos possíveis. Respira sereno, solta sereno, segure a rede com esperança, obediência abre espaço para Deus agir. Mãos calejadas conhecem o peso da noite vazia, ainda assim obedecem, parceria entre barcos sustenta ânimo. Você aprende com essa parceria, quando faltar força peça ajuda, Deus opera também através de amigos fiéis. Mestre, havendo trabalhado toda a noite nada apanhamos. Aplicamos frustração, vira frase honesta, você não esconde cansaços, traz tudo para Jesus ouvir. Respira suave, solta suave, reconheça limites, a sinceridade abre a porta onde o milagre chega. Mas sob tua palavra lançarei as redes. Aplicamos argumento, cede a confiança, sua decisão descansa no verbo, a mente aquieta as objeções. Respira longo, solta longo, deixe a palavra pesar mais, ansiedade desaperta o nó da razão cansada. Nós de rede, chumbos e cortiças formam desenho na água, você trabalha calma obedecendo o ritmo de Jesus. Rede estendida, convite aberto, o coração se alinha, a praia inteira parece esperar o próximo passo. Apanharam grande quantidade de peixes. Aplicamos abundância inesperada, não vira vaidade, vira gratidão, você reconhece o autor da mudança. Respira devagar, solta devagar, aceite surpresa boa, mãos recebem com humildade e repartem com alegria. Fizeram sinal aos companheiros do outro barco. Aplicamos milagre, chama a parceria, compartilhe carga e alegria, ninguém precisa afundar sozinho. Respira macio, solta macio, peça ajuda com clareza, Deus honra a cooperação sincera e mansa. Se faltar legenda para tamanha pesca não tem problema, a alegria sabe se explicar sozinha. Encheram ambos os barcos de sorte que quase iam a pique. Aplicamos excesso controlado, Deus sabe a medida, você recebe e aprende a distribuir com sabedoria.
Respira sereno, solta sereno, segure firme, abundância também exige calma e direção do Senhor. Senhor, retira-te de mim porque sou pecador. Aplicamos luz, revela limites, vergonha vira adoração humilde, Deus não recua, Ele chama com graça. Respira suave, solta suave, deixe a culpa sair, a presença perdoa e reorganiza sua identidade. Os estudiosos ainda discutem se Genezaré destaca a planície fértil ou um nome alternativo do lago. Não temas. Aplicamos medo de ser visto por inteiro dissolve, amor perfeito da coragem obediente e serena. Respira longo, solta longo, receba ó não temas, a frase cabe no bolso para a semana. De agora em diante serás pescador de homens. Aplicamos vocação nasce de encontro, você lança redes de cuidado, palavras viram abrigo para muitos. Respira macio, solta macio, ofereça presença, Deus usa sua vida como margem segura para outros. Barcos voltam à praia, prioridades se rearrumam, você guarda ferramentas mas segue a voz que chama. Rede seca ao sol, promessa úmida no peito, o chamado continua enquanto o lago volta ao silêncio. Sob tua palavra lançarei as redes. Micro-resolução amanhã obediência simples, hoje descanso obediente, coração pronto para o que Deus mandar. Respira sereno, solta sereno, aceite missão no tempo certo, o sono também prepara o chamado. E deixando tudo seguiram. Aplicamos seguir, reorganiza a agenda, apego diminui, amor cresce, passos aprendem trilhas novas com Jesus. Respire e solta devagar, solte pesos, pegue leve com você, Deus conduz ritmo de aprendizado. O barco ancorado junto ao cais retorna à memória, a paz do Mestre âncora sua mente outra vez. Rede estendida, convite aberto, amanhã haverá pessoas, hoje há descanso, Deus cuida das duas margens. Não temas. Micro-resolução entregar temores do chamado, receber coragem mansa, dormir sob a voz que convida. Respira suave, solta suave, repita não temas, sua noite aprende a esperar em Deus. Se a mente voltar à noite vazia, lembre a manhã cheia, Deus escreve fins diferentes quando obedecemos. Você deita em paz, o lago sossega, e a palavra repousa como rede dobrada sobre o coração. Respire e solta, durma sob a voz, amanhã redes e passos responderão com fidelidade serena. Quando faltar controle, escolha obediência possível, milagres pertencem a Deus, sua parte cabe nas mãos. Respira devagar, solta devagar, confie o resultado, pratique fidelidade pequena com alegria. Quando faltar controle, escolha obediência possível, milagres pertencem a Deus, sua parte cabe nas mãos. Respira devagar, solta devagar, confie o resultado, pratique fidelidade pequena com alegria. Quando faltar controle, escolha obediência possível, milagres pertencem a Deus, sua parte cabe nas mãos. Respira devagar, solta devagar, confie o resultado, pratique fidelidade pequena com alegria. Quando faltar controle, escolha obediência possível, milagres pertencem a Deus, sua parte cabe nas mãos. Respira devagar, solta devagar, confie o resultado, pratique fidelidade pequena com alegria. Quando faltar controle, escolha obediência possível, milagres pertencem a Deus, sua parte cabe nas mãos. Respira devagar, solta devagar, confie o resultado, pratique fidelidade pequena com alegria. Quando faltar controle, escolha obediência possível, milagres pertencem a Deus, sua parte cabe nas mãos. Respira devagar, solta devagar, confie o resultado, pratique fidelidade pequena com alegria. Quando faltar controle, escolha obediência possível, milagres pertencem a Deus, sua parte cabe nas mãos. Respira devagar, solta devagar, confie o resultado,
pratique fidelidade pequena com alegria. Quando faltar controle, escolha obediência possível, milagres pertencem a Deus, sua parte cabe nas mãos. Respira devagar, solta devagar, confie o resultado, pratique fidelidade pequena com alegria. Quando faltar controle, escolha obediência possível, milagres pertencem a Deus, sua parte cabe nas mãos. Respira devagar, solta devagar, confie o resultado, pratique fidelidade pequena com alegria. Quando faltar controle, escolha obediência possível, milagres pertencem a Deus, sua parte cabe nas mãos. Respira devagar, solta devagar, confie o resultado, pratique fidelidade pequena com alegria. Quando faltar controle, escolha obediência possível, milagres pertencem a Deus, sua parte cabe nas mãos. Respira devagar, solta devagar, confie o resultado, pratique fidelidade pequena com alegria. Quando faltar controle, escolha obediência possível, milagres pertencem a Deus, sua parte cabe nas mãos. Respira devagar, solta devagar, confie o resultado, pratique fidelidade pequena com alegria. Seção 3. A região da Decápolis acorda com vento leve, colinas misturam línguas, você se assenta na relva. Pessoas chegam de vilas gentias, fome real, esperança maior, Jesus veio e a compaixão se move. Curiosidades, cestos de viagem eram comuns na região, fibras grossas, alças fortes úteis para longas rotas. Respira devagar, solta devagar, traga sua fome e cansaço, Deus conhece medidas e multiplica cuidado. Tenho compaixão desta multidão. Aplicamos compaixão de Jesus, enxerga cansaço longo, não apenas a fome de agora, isso muda tudo. Respira longo, solta lento, receba compaixão, deixe o peito aprender abrigo antes do pão. Já há 3 dias permanecem comigo. Aplicamos quem fica com Jesus recebe cuidado, constância vira mesa, sua espera encontra provisão fiel. Respira macio, solta macio, traga sua espera, Jesus distribui força para o caminho de volta. Sentar-se na terra organiza o coração, grupos formam corredores de confiança, mãos prontas para repartir. Você aceita organização simples, ordem pequena abre espaço, o milagre encontra trilhas para chegar. Quantos pães tendes? Aplicamos Jesus começa do que você tem, pouco vira linguagem de providência, apreço antecede multiplicação. Respira sereno, solta sereno, conte o que tem, gratidão prepara a mesa antes do aumento. 7 pães. Aplicamos número pequeno, história grande, Deus não se intimida com a escassez que você vê. Respira suave, solta suave, ofereça o pouco, mãos obedientes viram caminho para muitos serem saciados. Tomou os 7 pães e deu graças. Aplicamos gratidão antes da multiplicação, você aprende a agradecer na medida exata do hoje. Respira e solta devagar, diga obrigado, a alma come antes da boca, paz chega primeiro. Partiu-os e deu aos discípulos para que os distribuíssem. Aplicamos Jesus parte, você reparte, ninguém monopoliza, graça circula, corpo e coração cooperam. Respira longo, solta longo, mãos estendidas, fila anda, a generosidade encontra caminhos simples. Os estudiosos ainda discutem 7 cestos para que é 12 no outro relato, termos de cestos parecem diferentes. Spiri sugere cesto grande de viagem, Cofinos cesto menor, a lição permanece sobra para lembrar. Também tinham alguns peixinhos, abençoou-os. Aplicamos detalhes também importam, Jesus abençoa o pequeno, você inclui o que parece mínimo na oração. Respira sereno, solta sereno, coloque os peixinhos na mesa, Deus cuida de cada porção com carinho. Comeram e se fartaram.
Aplicamos fartura que não humilha, consola, ensina que Deus sabe de sua necessidade inteira. Respira macio, solta macio, receba a saciedade de Deus, ansiedade para de mastigar o futuro. Recolheram 7 cestos. Aplicamos memória precisa de cestos, você guarda as sobras como lembretes, amanhã lembrará da fidelidade. Respira suave, solta suave, imagine cestos no canto, gratidão empilha provas de cuidado. Cestos no canto da memória, você escreve Deus providenciou e fecha a tampa com paz. Na Decápolis muitos acenos gentios, o milagre atravessa fronteiras, a graça não pede passaporte. Se alguém pedir a receita diga compaixão, gratidão e partilha, forno do céu cuida do resto. Tenho compaixão desta multidão. Micro-resolução: praticar compaixão amanhã, hoje acolher a própria fome diante de Jesus sem vergonha. Respira devagar, solta devagar, receba o olhar de Cristo, Ele entende sua exaustão e cuida. 3 passos: agradecer o pouco, repartir o que dá, registrar a sobra, rotina que sustenta a paz. Você não controla números, controla a gratidão, isso reorganiza a mente e deixa o corpo descansar. Eram cerca de 4.000. Aplicamos multidão grande, cuidado suficiente, Deus não se perde no número quando olha para você. Respira longo, solta longo, lembre Deus vê pessoas, cada rosto tem nome diante dele. Ordenou ao povo que se assentasse. Aplicamos sentar reduz pressa, organiza confiança, a alma aprende a receber sem atropelo. Respira sereno, solta sereno, aceite o ritmo, quem se assenta enxerga melhor a mão de Deus. Historiadores debatem a localização exata de Dalmanuta Magadan, o texto destaca o cuidado não o mapa. Comeram e se fartaram. Micro-resolução: confiar no suficiente de Deus, dormir grato, amanhã repartir a memória com alguém. Respira macio, solta macio, guarde paz nas dobras da mente, Deus alimenta-o hoje com suavidade. Quando o vazio ameaçar, conte os cestos, registre o cuidado, a alma não esquece do pão de hoje. Você se deita, Jesus despede a multidão e fica com você, o sono chega com sabor de confiança. Respire e solta, descanse nas mãos que partiram o pão, a noite inteira fala de provisão. Se faltar cálculo, escolha gratidão, a matemática de Deus alimenta e ainda guarda lembranças. Respira devagar, solta devagar, aceite o suficiente, amanhã terá sua porção no tempo do Senhor. Se faltar cálculo, escolha gratidão, a matemática de Deus alimenta e ainda guarda lembranças. Respira devagar, solta devagar, aceite o suficiente, amanhã terá sua porção no tempo do Senhor. Se faltar cálculo, escolha gratidão, a matemática de Deus alimenta e ainda guarda lembranças. Respira devagar, solta devagar, aceite o suficiente, amanhã terá sua porção no tempo do Senhor. Se faltar cálculo, escolha gratidão, a matemática de Deus alimenta e ainda guarda lembranças. Respira devagar, solta devagar, aceite o suficiente, amanhã terá sua porção no tempo do Senhor. Se faltar cálculo, escolha gratidão, a matemática de Deus alimenta e ainda guarda lembranças. Respira devagar, solta devagar, aceite o suficiente, amanhã terá sua porção no tempo do Senhor. Se faltar cálculo, escolha gratidão, a matemática de Deus alimenta e ainda guarda lembranças. Respira devagar, solta devagar, aceite o suficiente, amanhã terá sua porção no tempo do Senhor. Se faltar cálculo, escolha gratidão, a matemática de Deus alimenta e ainda guarda lembranças. Respira devagar, solta devagar, aceite o suficiente, amanhã terá sua porção no tempo do Senhor. Se faltar cálculo, escolha gratidão, a matemática de Deus alimenta e ainda guarda lembranças.
Respira devagar, solta devagar, aceite o suficiente, amanhã terá sua porção no tempo do Senhor. Se faltar cálculo, escolha gratidão, a matemática de Deus alimenta e ainda guarda lembranças. Respira devagar, solta devagar, aceite o suficiente, amanhã terá sua porção no tempo do Senhor. Se faltar cálculo, escolha gratidão, a matemática de Deus alimenta e ainda guarda lembranças. Respira devagar, solta devagar, aceite o suficiente, amanhã terá sua porção no tempo do Senhor. Se faltar cálculo, escolha gratidão, a matemática de Deus alimenta e ainda guarda lembranças. Respira devagar, solta devagar, aceite o suficiente, amanhã terá sua porção no tempo do Senhor. Se faltar cálculo, escolha gratidão, a matemática de Deus alimenta e ainda guarda lembranças. Respira devagar, solta devagar, aceite o suficiente, amanhã terá sua porção no tempo do Senhor. Se faltar cálculo, escolha gratidão, a matemática de Deus alimenta e ainda guarda lembranças. Respira devagar, solta devagar, aceite o suficiente, amanhã terá sua porção no tempo do Senhor. Seção 4. A noite cobre o quinere, você ouve remos, água escura, estrelas contando o tempo com paciência. Quarta vigília se aproxima, turnos trocam, mãos calejadas continuam, coragem aprende ritmo de oração. Curiosidade, muitos remavam contra vento antes do amanhecer, respiração e braçadas entravam em cadência. Respira devagar, solta devagar, ajuste os ombros, deixe a mente alinhar as remadas com calma. A quarta vigília da noite foi ter com eles andando sobre o mar. Aplicamos Jesus alcança você no escuro, presença chega no tempo certo mesmo longe da margem. Respira longo, solta lento, receba a aproximação, passos de Cristo vencem ondas e pensamentos altos. Os discípulos vendo no mar perturbaram-se e gritaram de medo. Aplicamos reconhecimento demora na noite, não confunda ajuda com ameaça, peça clareza ao Senhor. Respira macio, solta macio, nomeie medos, aguarde a voz, ela distingue socorro de sombra. Sou eu, não temais. Aplicamos identidade antes da solução, saber quem fala acalma, você responde com confiança prática. Respira sereno, solta sereno, repita baixinho é Jesus, não temer, a frase vigia seu peito. Os estudiosos ainda discutem se a quarta vigília segue divisão romana ou adaptação judaica no lago. Senhor, se és tu, manda-me ir contigo por sobre as águas. Aplicamos fé, pede direção, não improviso, você aguarda comando claro antes do passo arriscado. Respira suave, solta suave, peça palavra específica, passos obedientes encontram piso onde parecia nada. Vem. Aplicamos um verbo basta, onde Cristo chama a água sustenta, você vai no tom da voz. Respira e solta devagar, visualize um passo, depois outro, obediência cria caminho na superfície. Vento do leste levanta ondas curtas, olhar no horizonte perde foco, seu alvo volta a ser o mestre. Você aprende a dividir o olhar, reconhecer vento mas fixar Cristo, esse equilíbrio preserva o passo. Vendo o vento teve medo. Aplicamos percepção sem fé paralisa, fé lê o vento mas lê primeiro a face de Jesus. Respira longo, solta longo, reconheça o vento, depois escolha olhar o Senhor, repita com mansidão. Senhor, salva-me. Aplicamos oração curta, funciona, urgência cabe, Jesus responde depressa, graça alcança antes de afundar. Respira sereno, solta sereno, use orações curtas à noite, elas cortam ruído e trazem socorro. Jesus estendeu a mão e o segurou. Aplicamos mão que segura devolve fôlego, contato de Cristo interrompe queda e reensina a confiança. Respira macio, solta macio, sinta a mão segura,
ombros baixam, ritmo volta, passo se acalma. Homem de pequena fé, por que duvidaste? Aplicamos correção, não humilha, instrui, você recebe ajuste como cuidado, aprende a crer respirando. Respira suave, solta suave, aceite ensino, dúvida diminui quando a mão continua segurando você. Alguns barqueiros liam o céu, estrelas guias, o corpo decorava rotas, a fé decora promessas. Você treina o mesmo mapear promessas no escuro, navegar de ouvido na voz de Cristo. Subindo ambos para o barco, o vento cessou. Aplicamos presença de Cristo, reordena ambiente, o que era força contrária vira silêncio útil. Respira devagar, solta devagar, note o silêncio, ele não é vazio, é cenário de adoração. Verdadeiramente és o Filho de Deus. Aplicamos confissão, brota de experiência, doutrina encontra prática, sua noite vira altar sobre o mar. Respira longo, solta longo, confesse também, a frase protege o sono, vigia os pensamentos com paz. Se alguém perguntar o segredo para andar na água, ouvir vem antes de molhar o pé. Sou eu, não temais. Micro-resolução, repetir no travesseiro, aplicar ao vento específico de hoje, entregar o leme ao Senhor. Respira sereno, solta sereno, deixe essa frase cuidar da noite, medo perde posto de capitão. 3 exercícios: olhar Cristo primeiro, nomear o vento, dar passos pequenos, repetir até virar hábito. Você não nega ondas, define prioridades do olhar, isso salva fôlego e guarda o coração. Vem. Aplicamos cada venho de Jesus tem piso, você não precisa prever, precisa obedecer ao convite. Respire e solta devagar, aceite o próximo passo, o resto aparece quando o pé encosta. O vento cessou. Micro-resolução, esperar cessar por dentro, não forçar, deixar Cristo subir no barco da mente. Respira macio, solta macio, aceite silêncio santo, o peito aprende maré baixa de ansiedade. Se a lembrança do susto voltar, diga sou eu, não temais e olhe para Jesus outra vez. Você se deita, o barco encosta, lamparina baixa, a margem recebe seus passos com paz. Respira e solta, durma sob a voz que chama, amanhã passos firmes mesmo com vento leve. Quando o vento insistir, reduz a frase, repita a promessa, deixe a fé escolher o foco. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Cristo, o lago interno volta a ficar claro. Quando o vento insistir, reduz a frase, repita a promessa, deixe a fé escolher o foco. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Cristo, o lago interno volta a ficar claro. Quando o vento insistir, reduz a frase, repita a promessa, deixe a fé escolher o foco. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Cristo, o lago interno volta a ficar claro. Quando o vento insistir, reduz a frase, repita a promessa, deixe a fé escolher o foco. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Cristo, o lago interno volta a ficar claro. Quando o vento insistir, reduz a frase, repita a promessa, deixe a fé escolher o foco. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Cristo, o lago interno volta a ficar claro. Quando o vento insistir, reduz a frase, repita a promessa, deixe a fé escolher o foco. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Cristo, o lago interno volta a ficar claro. Quando o vento insistir, reduz a frase, repita a promessa, deixe a fé escolher o foco. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Cristo, o lago interno volta a ficar claro. Quando o vento insistir, reduz a frase, repita a promessa, deixe a fé escolher o foco. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Cristo, o lago interno volta a ficar claro.
Quando o vento insistir, reduza a frase, repita a promessa, deixe a fé escolher o foco. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Cristo, o lago interno volta a ficar claro. Quando o vento insistir, reduza a frase, repita a promessa, deixe a fé escolher o foco. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Cristo, o lago interno volta a ficar claro. Quando o vento insistir, reduza a frase, repita a promessa, deixe a fé escolher o foco. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Cristo, o lago interno volta a ficar claro. Quando o vento insistir, reduza a frase, repita a promessa, deixe a fé escolher o foco. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Cristo, o lago interno volta a ficar claro. Quando o vento insistir, reduza a frase, repita a promessa, deixe a fé escolher o foco. Respira devagar, solta devagar, mantenha olhos em Cristo, o lago interno volta a ficar claro. Seção 5. A multidão comprime as ruas de Cafarnaum, poeira sobe, você segue Jesus com passos atentos. Tzitzit do manto balançam ao vento, lembretes de mandamentos, memória bordada que encoraja a obediência diária. Curiosidade: muitos lares tinham mical, degraus de pedra e água guardada para banhos rituais. Respira devagar, solta devagar, traga a história longa do corpo e da alma para o carinho de Deus. Certa mulher 12 anos com fluxo de sangue muito padecera. Aplicamos: dores antigas cansam, Cristo não envergonha cansaços, Ele acolhe histórias empoeiradas da estrada. Respira longo, solta lento, entregue o cronômetro, Deus sabe medir tempo de sofrimento e consolo. Se eu apenas tocar as suas vestes, ficarei curada. Aplicamos: fé age no possível, gesto pequeno encontra poder, você oferece o que pode com mansidão. Respira macio, solta macio, visualize sua mão, o resto pertence à autoridade de Jesus. A multidão esbarra, mas um toque crente difere do empurra, presença vence a pressa da rua. Vergonha cede lugar à esperança, Cristo não é contaminado, Ele santifica, acolhe e cura quem chega. Logo estancou a hemorragia, sentiu-se curada do seu mal. Aplicamos: o corpo percebe antes dos aplausos, paz retorna, respiração encontra cadência de descanso. Respira sereno, solta sereno, note pequenos sinais de força, agradeça a cada passo recuperado hoje. Jesus, conhecendo que dele saíra poder, perguntou: quem me tocou? Aplicamos: Jesus procura rostos, não estatísticas, ele chama você de perto por amor e atenção. Respira suave, solta suave, deixe-se encontrar, fé tem voz mansa e Cristo a reconhece. Os estudiosos ainda discutem se a orla do manto alude ao tzitzit, a memória do mandamento permanece. Vês que a multidão te aperta e dizes: quem me tocou? Aplicamos: muitos esbarram sem fé, poucos tocam com confiança, sua entrega transforma contato em encontro. Respira longo, solta longo, troque tumulto por presença, a fé simplifica o gesto diante de Deus. Ela, temendo e tremendo, declarou-lhe toda a verdade. Aplicamos: dizer a verdade cura, medo vira reverência, o coração aprende leveza sob o olhar de Cristo. Respira devagar, solta devagar, conte a verdade, a luz trata feridas sem expor você ao ridículo. Filha, a tua fé te salvou, vai em paz. Aplicamos: identidade nova sela a cura, de anônima filha, paz acompanha cada passo seguinte. Respira sereno, solta sereno, receba seu nome diante de Deus, pertença, quieta a alma e o corpo. Entre regras e barreiras Jesus abre caminho, a comunidade observa e aprende com paixão prática. Você guarda vergonha, não define distância até Deus, Cristo aproxima a cura e honra a sua dignidade. Se pedirem a fórmula, diga: um toque, muita fé e Jesus no centro do quadro.
Se eu apenas tocar. Micro-resolução: amanhã praticar um gesto de fé possível, hoje descansar sob o amor que chama a filha. Respira macio, solta macio, faça o possível, Deus faz o impossível, o coração aprende calma. 3 hábitos: dizer a verdade, tocar com fé, agradecer, rotina simples que sustenta a paz diária. Quando a vergonha acenar, responda com identidade dada por Cristo, pertença, firma o passo na rua. Vai em paz e fica livre do teu mal. Aplicamos liberdade, se prática caminhando, paz acompanha, passos confirmam a obra que já começou. Respira suave, solta suave, imagine sair leve, cada esquina vira lembrança de cuidado eterno. Franjas ao vento lembram mandamentos, degraus do mikve lembram águas, memória guarda cuidado antigo. Você deita lembrando, Deus conhece seu caminho, amanhã passos em paz, hoje sono guardado por Cristo. Filha, a tua fé te salvou. Micro-resolução: repetir filha, filho ao deitar, receber paz, dormir sob identidade declarada por Jesus. Respira e solta devagar, aceite ser amado, a noite inteira repete pertença e descanso. Se a memória do cansaço voltar, repita o nome novo, a alma aprende repouso como casa restaurada. Você descansa, Jesus segue adiante, mas sua paz fica, a cidade dorme mais leve por causa dele. Respira e solta, durma em paz, o toque de Cristo cuidou de ontem e acalma o agora. Quando a pressa empurrar, prefira a presença, a fé toca, Jesus responde, a alma encontra refúgio. Respira devagar, solta devagar, mantenha o coração perto, a paz permanece ao alcance do toque. Quando a pressa empurrar, prefira a presença, a fé toca, Jesus responde, a alma encontra refúgio. Respira devagar, solta devagar, mantenha o coração perto, a paz permanece ao alcance do toque. Quando a pressa empurrar, prefira a presença, a fé toca, Jesus responde, a alma encontra refúgio. Respira devagar, solta devagar, mantenha o coração perto, a paz permanece ao alcance do toque. Quando a pressa empurrar, prefira a presença, a fé toca, Jesus responde, a alma encontra refúgio. Respira devagar, solta devagar, mantenha o coração perto, a paz permanece ao alcance do toque. Quando a pressa empurrar, prefira a presença, a fé toca, Jesus responde, a alma encontra refúgio. Respira devagar, solta devagar, mantenha o coração perto, a paz permanece ao alcance do toque. Quando a pressa empurrar, prefira a presença, a fé toca, Jesus responde, a alma encontra refúgio. Respira devagar, solta devagar, mantenha o coração perto, a paz permanece ao alcance do toque. Quando a pressa empurrar, prefira a presença, a fé toca, Jesus responde, a alma encontra refúgio. Respira devagar, solta devagar, mantenha o coração perto, a paz permanece ao alcance do toque. Quando a pressa empurrar, prefira a presença, a fé toca, Jesus responde, a alma encontra refúgio. Respira devagar, solta devagar, mantenha o coração perto, a paz permanece ao alcance do toque. Quando a pressa empurrar, prefira a presença, a fé toca, Jesus responde, a alma encontra refúgio. Respira devagar, solta devagar, mantenha o coração perto, a paz permanece ao alcance do toque. Quando a pressa empurrar, prefira a presença, a fé toca, Jesus responde, a alma encontra refúgio. Respira devagar, solta devagar, mantenha o coração perto, a paz permanece ao alcance do toque. Quando a pressa empurrar, prefira a presença, a fé toca, Jesus responde, a alma encontra refúgio. Respira devagar, solta devagar, mantenha o coração perto, a paz permanece ao alcance do toque. Quando a pressa empurrar, prefira a presença, a fé toca, Jesus responde, a alma encontra refúgio.
Respira devagar, solta devagar, mantenha o coração perto, a paz permanece ao alcance do toque. Quando apressa empurrar, prefira a presença, a fé toca, Jesus responde, a alma encontra refúgio. Respira devagar, solta devagar, mantenha o coração perto, a paz permanece ao alcance do toque. Quando apressa empurrar, prefira a presença, a fé toca, Jesus responde, a alma encontra refúgio. Respira devagar, solta devagar, mantenha o coração perto, a paz permanece ao alcance do toque. Quando apressa empurrar, prefira a presença, a fé toca, Jesus responde, a alma encontra refúgio. Respira devagar, solta devagar, mantenha o coração perto, a paz permanece ao alcance do toque. Quando apressa empurrar, prefira a presença, a fé toca, Jesus responde, a alma encontra refúgio. Respira devagar, solta devagar, mantenha o coração perto, a paz permanece ao alcance do toque. Quando apressa empurrar, prefira a presença, a fé toca, Jesus responde, a alma encontra refúgio. Respira devagar, solta devagar, mantenha o coração perto, a paz permanece ao alcance do toque. Quando apressa empurrar, prefira a presença, a fé toca, Jesus responde, a alma encontra refúgio. Respira devagar, solta devagar, mantenha o coração perto, a paz permanece ao alcance do toque. Seção 7. Jerusalém baixa a luz do fim de tarde, degraus de pedra descem ao tanque de Siloé. Água corrente canta pelos canais antigos, você acompanha Jesus enquanto lampiões começam a nascer nas ruas. Curiosidade: Siloé significa enviado. O nome fala do fluxo que chega, imagem da missão de Cristo. Respira devagar, solta devagar, traga as sombras do dia, a luz de Deus encontra seus degraus com bondade. Viu um homem cego de nascença. Aplicamos: Jesus vê antes de todo mundo, olhar dele começa cuidado, você é visto com ternura. Respira longo, solta lento, aceite ser visto, não há pressa, só presença que acolhe sua história. Nem ele pecou nem seus pais. Aplicamos: culpa não explica tudo, Cristo cancela rótulos fáceis, sua alma respira sem peso indevido. Respira macio, solta macio, solte acusações internas, Deus não o reduz a um diagnóstico, mas para que se manifestem nele as obras de Deus. Aplicamos: Deus transforma histórias difíceis em palco de cuidado, esperança renasce no terreno árido. Respira sereno, solta sereno, ofereça a sua dor, peça que Deus manifeste obra de bondade. Os estudiosos ainda discutem fases da piscina de Siloé, achados mostram ampliações no período do Segundo Templo. Convém que façamos as obras daquele que me enviou. Aplicamos: noite chega, usar o dia para o bem, você pratica a bondade possível antes do escurecer. Respira suave, solta suave, escolha um pequeno bem amanhã, Deus usa mãos simples com alegria. Enquanto estou no mundo sou a luz do mundo. Aplicamos: luz não força, revela, você descansa sob clareza de Cristo, passos encontram caminho. Respire e solta devagar, visualize luz mansa, ela não fere os olhos, apenas orienta o coração. Jesus mistura terra e saliva, gesto humilde, barro molda cuidado, nada teatral, apenas proximidade que cura. Você aprende: Deus usa meios simples, poeira das ruas vira sinal, graça trabalha com matéria do cotidiano. Fez lodo com a saliva e ungiu-lhe os olhos. Aplicamos: toque que organiza sentidos, temor vira expectativa, sua mente aprende a esperar em paz. Respira longo, solta longo, aceite o toque de Cristo, ele não invade, ele orienta com ternura. Vai e lava-te no tanque de Siloé. Aplicamos: obediência prática, passos até a água, você coopera com a ordem e encontra a clareza. Respira sereno, solta sereno,
veja os degraus, um de cada vez, Deus acompanha cada passo. Degraus úmidos descem, água viva toca a pele, famílias recitam bênçãos domésticas ao acender as lamparinas. Você guarda essa liturgia simples: acender, agradecer, confiar, rotina que prepara a mente para descansar. Foi, lavou-se e voltou vendo. Aplicamos passos obedientes, viram visão. Hoje você entrega o que não vê, Cristo ensina nova claridade. Respira macio, solta macio, deixe a água simbolizar entrega, Deus abre caminhos onde faltava luz. Se perguntarem qual shampoo de Siloé, responda: obediência suave, enxague de esperança, resultado visível. Sou a luz do mundo. Micro-resolução: procurar luz mansa antes de decidir, hoje aquietar, amanhã agir no que ficar claro. Respira devagar, solta devagar, acolha a claridade suficiente, não precisa ver tudo para descansar. 3 práticas: nomear sombras, buscar palavra, dar um passo obediente, repetir até virar reflexo. Você aprende a lavar os olhos na esperança, cada manhã renova a visão com gratidão. Vai e lava-te. Aplicamos rotina de limpeza da mente, entregar pensamentos, receber foco, dormir menos carregado. Respira suave, solta suave, imagine água na fronte, Deus refresca e realinha seu olhar. Lampiões acesos lembram promessas, degraus lembram processos, cestos guardam memórias do cuidado de Deus. Você fecha os olhos, a claridade de Cristo permanece acesa por dentro, vigia seu sono com paz. Voltou vendo. Micro-resolução: pedir visão do coração, escolher interpretar o dia sob luz de Cristo, não de medo. Respira e solta devagar, aceite nova leitura dos fatos, o coração enxerga esperança onde doía. Se antigas culpas retornarem, lembre: nem ele pecou nem seus pais. O Jesus redefine narrativas cansadas. Você se deita, a cidade quieta, a luz do mundo vela, Siloé continua sussurrando envio e paz. Respira e solta, durma sob claridade mansa, Deus guarda seus olhos, sua casa e seu descanso. Quando a noite pesar, procure a luz suficiente, um passo obediente basta para hoje com serenidade. Respira devagar, solta devagar, confie o resto a Deus, amanhã chega com claridade renovada e simples. Quando a noite pesar, procure a luz suficiente, um passo obediente basta para hoje com serenidade. Respira devagar, solta devagar, confie o resto a Deus, amanhã chega com claridade renovada e simples. Quando a noite pesar, procure a luz suficiente, um passo obediente basta para hoje com serenidade. Respira devagar, solta devagar, confie o resto a Deus, amanhã chega com claridade renovada e simples. Quando a noite pesar, procure a luz suficiente, um passo obediente basta para hoje com serenidade. Respira devagar, solta devagar, confie o resto a Deus, amanhã chega com claridade renovada e simples. Quando a noite pesar, procure a luz suficiente, um passo obediente basta para hoje com serenidade. Respira devagar, solta devagar, confie o resto a Deus, amanhã chega com claridade renovada e simples. Quando a noite pesar, procure a luz suficiente, um passo obediente basta para hoje com serenidade. Respira devagar, solta devagar, confie o resto a Deus, amanhã chega com claridade renovada e simples. Quando a noite pesar, procure a luz suficiente, um passo obediente basta para hoje com serenidade. Respira devagar, solta devagar, confie o resto a Deus, amanhã chega com claridade renovada e simples. Quando a noite pesar, procure a luz suficiente, um passo obediente basta para hoje com serenidade. Respira devagar, solta devagar, confie o resto a Deus, amanhã chega com claridade renovada e simples. Quando a noite pesar, procure a luz suficiente, um passo obediente basta para hoje com serenidade. Respira devagar, solta devagar,
confie o resto a Deus, amanhã chega com claridade renovada e simples. Quando a noite pesar, procure a luz suficiente, um passo obediente basta para hoje com serenidade. Respira devagar, solta devagar, confie o resto a Deus, amanhã chega com claridade renovada e simples. Quando a noite pesar, procure a luz suficiente, um passo obediente basta para hoje com serenidade. Respira devagar, solta devagar, confie o resto a Deus, amanhã chega com claridade renovada e simples. Quando a noite pesar, procure a luz suficiente, um passo obediente basta para hoje com serenidade. Respira devagar, solta devagar, confie o resto a Deus, amanhã chega com claridade renovada e simples. Quando a noite pesar, procure a luz suficiente, um passo obediente basta para hoje com serenidade. Respira devagar, solta devagar, confie o resto a Deus, amanhã chega com claridade renovada e simples. Quando a noite pesar, procure a luz suficiente, um passo obediente basta para hoje com serenidade. Respira devagar, solta devagar, confie o resto a Deus, amanhã chega com claridade renovada e simples. Quando a noite pesar, procure a luz suficiente, um passo obediente basta para hoje com serenidade. Respira devagar, solta devagar, confie o resto a Deus, amanhã chega com claridade renovada e simples. Quando a noite pesar, procure a luz suficiente, um passo obediente basta para hoje com serenidade. Respira devagar, solta devagar, confie o resto a Deus, amanhã chega com claridade renovada e simples. Seção 6. A estrada romana chega a Cafarnaum, poeira baixa, você observa ordens cruzando caminhos de pedra. Centurião procura Jesus, autoridade e necessidade se encontram, humildade nasce onde dor visita comando. Curiosidade e mensageiros percorriam distâncias com recados oficiais, palavras viajavam mais rápido que passos. Respira devagar, solta devagar, entregue a ansiedade de resolver tudo, deixe a palavra viajar à sua frente. Meu servo jaz em casa paralítico terrivelmente atormentado. Aplicamos de escreva sem floreio, Deus não precisa de teatro, verdade simples abre caminho de ajuda. Respira longo, solta lento, diga o quadro real, o Senhor acolhe dor e responde com precisão. Eu irei curá-lo. Aplicamos prontidão de Cristo consola, presença promete socorro, sua espera ganha chão de esperança. Respira macio, solta macio, deixe essa resposta pousar, a alma desacelera sob promessa segura. Senhor, não sou digno de que entres em minha casa. Aplicamos humildade, não se humilha, se posiciona, honra Cristo e abre espaço para a graça reinar. Respira sereno, solta sereno, baixe os ombros, entregue autoexigência, aceite amor que vem primeiro. Dize somente uma palavra e o meu servo será curado. Aplicamos fé, confia no alcance da voz, Cristo governa a distância, sua casa cabe na autoridade dele. Respira suave, solta suave, imagine a palavra percorrendo a estrada, chegando antes de você. Estradas de César carregam ordens, mas hoje a ordem é do Rei Maior, cuidado visita a sua casa. Você aprende linguagem de autoridade, quem manda com amor cura sem esmagar, Jesus sabe fazer isso. Também eu sou homem sob autoridade. Aplicamos reconhecer a autoridade certa liberta, você solta controle, permite que Cristo conduza. Respira devagar, solta devagar, confesse dependência, descanso cresce quando o comando é do Senhor. Digo vai e ele vai, vem e ele vem. Aplicamos comando clareia caminho, oração específica organiza passos, sua rotina aprende obediência mansa. Respira longo, solta longo, peça direção clara, Deus responde com verbos simples e paz suficiente. Os estudiosos ainda discutem diferenças entre relatos. Mateus mostra o encontro direto, Lucas menciona emissários.
Nem mesmo em Israel achei tanta fé. Aplicamos fé pode florescer em lugares improváveis, Deus encontra confiança onde menos esperamos. Respira sereno, solta sereno, não compare currículos, entregue confiança simples, Cristo celebra essa entrega. Muitos virão do Oriente e do Ocidente e se assentarão. Aplicamos mesa ampla, povos diferentes, você já treina gratidão por pertencer ao convite de Cristo. Respira macio, solta macio, visualize mesa larga, cadeiras suficientes, esperança servida em paz. Vai, seja feito conforme a tua fé. Aplicamos despedida que resolve, Cristo fala e conclui, descanso chega antes de você ver o resultado. Respira suave, solta suave, aceite a bênção de ir, a palavra trabalha enquanto você descansa. Naquela mesma hora o servo ficou curado. Aplicamos sincronia de céu e casa, Deus age com precisão, sua fé registra o horário dos cuidados. Respira e solta devagar, lembre essa hora, escreva no coração Deus cuidou com ternura exata. Lembra da palavra que caminha hoje ela cruzou estrada, cuidado chegou à sua porta sem atrasos. Como cestos guardam sobras você guarda este horário, amanhã gratidão reparte essa memória com outros. Se perguntarem o CEP do milagre endereço da fé humilde rota da palavra fiel. Dize somente uma palavra. Micro-resolução pedir direção simples, praticar obediência possível, descansar no alcance da voz de Cristo. Respira devagar, solta devagar, repita essa frase, ela guarda a mente nas horas difíceis. 3 práticas: nomear o caso diante de Deus, pedir um verbo claro, registrar a hora do cuidado. Você não controla distâncias, controla a confiança, a palavra percorre o que suas pernas não alcançam. Vai, seja feito conforme a tua fé. Micro-resolução: liberar ansiedade após orar, escolher descanso ativo, amanhã agir no que Cristo já disse. Respira sereno, solta sereno, entregue os resultados, confie no comandante que ama mais que você. Se a dúvida voltar, releia a hora do cuidado, essa memória vira cais de paz para o sono. Você se deita, estrada silenciosa lá fora, aqui dentro a palavra vigia como sentinela fiel. Respira e solta, durma em confiança, a autoridade de Cristo cobre sua casa com mansidão. Quando tentar controlar tudo, escolha confiar a ordem, a fé descansa e obedece devagar. Respira devagar, solta devagar, volte à frase simples, deixe Deus dirigir a próxima curva. Quando tentar controlar tudo, escolha confiar a ordem, a fé descansa e obedece devagar. Respira devagar, solta devagar, volte à frase simples, deixe Deus dirigir a próxima curva. Quando tentar controlar tudo, escolha confiar a ordem, a fé descansa e obedece devagar. Respira devagar, solta devagar, volte à frase simples, deixe Deus dirigir a próxima curva. Quando tentar controlar tudo, escolha confiar a ordem, a fé descansa e obedece devagar. Respira devagar, solta devagar, volte à frase simples, deixe Deus dirigir a próxima curva. Quando tentar controlar tudo, escolha confiar a ordem, a fé descansa e obedece devagar. Respira devagar, solta devagar, volte à frase simples, deixe Deus dirigir a próxima curva. Quando tentar controlar tudo, escolha confiar a ordem, a fé descansa e obedece devagar. Respira devagar, solta devagar, volte à frase simples, deixe Deus dirigir a próxima curva. Quando tentar controlar tudo, escolha confiar a ordem, a fé descansa e obedece devagar. Respira devagar, solta devagar, volte à frase simples, deixe Deus dirigir a próxima curva. Quando tentar controlar tudo, escolha confiar a ordem, a fé descansa e obedece devagar. Respira devagar, solta devagar,
volte à frase simples, deixe Deus dirigir a próxima curva. Quando tentar controlar tudo, escolha confiar a ordem, a fé descansa e obedece devagar. Respira devagar, solta devagar, volte à frase simples, deixe Deus dirigir a próxima curva. Quando tentar controlar tudo, escolha confiar a ordem, a fé descansa e obedece devagar. Respira devagar, solta devagar, volte à frase simples, deixe Deus dirigir a próxima curva. Quando tentar controlar tudo, escolha confiar a ordem, a fé descansa e obedece devagar. Respira devagar, solta devagar, volte à frase simples, deixe Deus dirigir a próxima curva. Quando tentar controlar tudo, escolha confiar a ordem, a fé descansa e obedece devagar. Respira devagar, solta devagar, volte à frase simples, deixe Deus dirigir a próxima curva. Quando tentar controlar tudo, escolha confiar a ordem, a fé descansa e obedece devagar. Respira devagar, solta devagar, volte à frase simples, deixe Deus dirigir a próxima curva. Quando tentar controlar tudo, escolha confiar a ordem, a fé descansa e obedece devagar. Respira devagar, solta devagar, volte à frase simples, deixe Deus dirigir a próxima curva. Quando tentar controlar tudo, escolha confiar a ordem, a fé descansa e obedece devagar. Respira devagar, solta devagar, volte à frase simples, deixe Deus dirigir a próxima curva. Quando tentar controlar tudo, escolha confiar a ordem, a fé descansa e obedece devagar. Respira devagar, solta devagar, volte à frase simples, deixe Deus dirigir a próxima curva. Seção 8. Caminho entre Galiléia e Samaria, poeira fina, você nota grupos mantendo distância às margens da estrada. 10 vozes se somam de longe, respeito às regras de pureza, ainda assim a esperança ultrapassa a cerca. Curiosidade, famílias acendiam bênçãos noturnas no lar, pequenas palavras de paz antes do descanso. Respira devagar, solta devagar, traga exclusões do dia, Cristo atravessa fronteiras sem ferir ninguém. Pararam de longe e levantaram a voz: Jesus Mestre, tem compaixão de nós. Aplicamos distância não impede oração, volume substitui toque, fé aprende linguagem possível hoje. Respira longo, solta lento, entregue sua distância, Deus ouve de longe e cuida de perto. Ide mostrai-vos aos sacerdotes. Aplicamos caminhar antes de ver, obediência antecede evidência, passos se tornam parte do milagre. Respira macio, solta macio, aceite a ordem simples, o caminho confirma o que Cristo declarou. Aconteceu que indo eles foram purificados. Aplicamos no gerúndio da vida: Deus age, em andamento o cuidado acontece, esperança acompanha a marcha. Respira sereno, solta sereno, ande no que já sabe, Deus trabalha enquanto você obedece manso. Inspeção sacerdotal não cria cura, apenas confirma, como recibo santo, Deus assina o que já fez. Você aprende, valide bênçãos, registre sobras como cestos, gratidão precisa de memória organizada. Um deles, vendo que fora curado, voltou dando glória a Deus. Aplicamos ver, voltar, louvar, 3 verbos de gratidão, você os pratica até virarem reflexo. Respira suave, solta suave, volte mentalmente, agradeça, a alma aprende rota de retorno ao Senhor. E caiu com o rosto em terra aos pés de Jesus, dando-lhe graças. Aplicamos gratidão se curva, orgulho sai do caminho, o coração descansa melhor quando agradece. Respira e solta devagar, incline o peito em honra, louvor alinha a coluna da alma. Os estudiosos ainda discutem se a inspeção ocorreria em Jerusalém ou em postos locais. Lepra cobria várias doenças de pele. Era samaritano, não se achou quem voltasse senão este estrangeiro. Aplicamos graça floresce nas bordas, Deus ama retornos improváveis,
você aprende a voltar também. Respira longo, solta longo, derrube muros internos, gratidão atravessa linhas e reúne pessoas. Levanta-te e vai, a tua fé te salvou. Aplicamos além do corpo a alma recebe, salvação abraça o todo, você caminha leve e amado. Respira sereno, solta sereno, levante por dentro, a voz de Cristo endireita o passo cansado. Alguns costumes pediam avisos à distância, a vergonha fazia barulho, Jesus responde com compaixão que aproxima. Você guarda, ninguém é rótulo, diante de Cristo nome superam diagnósticos, dignidade retorna devagar. Se perguntarem a porcentagem de gratidão hoje buscamos pelo menos 10%, mas o alvo é 100. Vendo que fora curado voltou. Micro-resolução: registrar graças do dia, voltar o coração, louvar com palavras simples antes de dormir. Respira devagar, solta devagar, conte 3 motivos, devolva a glória, o corpo acompanha a alma grata. 3 práticas: anotar 2 cuidados, agradecer a uma pessoa, contar um retorno a Deus. Você percebe gratidão, não negador, reorganiza o foco, a mente aprende repouso agradecido. Ide mostrai-vos aos sacerdotes. Aplicamos validar vitórias pequenas, celebrar progresso, confirmar cura em comunidade com humildade. Respira macio, solta macio, compartilhe testemunhos, isso alimenta outros e firma sua própria fé. Cestos de memória no canto, lamparina acesa, a palavra caminha à frente, você segue tranquilo. Como na praia do lago, parceria ajuda, gratidão chama companhia, alegria fica mais leve quando repartida. A tua fé te salvou. Micro-resolução: crer de modo simples, agradecer de modo concreto, dormir sob identidade salva. Respira suave, solta suave, repita salvo e amado, deixe a frase vigiar sua noite. Se a sensação de exclusão voltar, lembre o estrangeiro agradecido, Deus acolhe quem retorna com louvor. Você se deita, a estrada silencia, Cristo continua no caminho, sua noite aprende a respirar gratidão. Respira e solta, durma agradecendo, amanhã passos obedientes confirmarão o cuidado recebido hoje. Quando faltar ânimo, volte um passo, agradeça algo pequeno, o coração encontra chão novamente. Respira devagar, solta devagar, conte bênçãos, enche os cestos da memória com paz humilde. Quando faltar ânimo, volte um passo, agradeça algo pequeno, o coração encontra chão novamente. Respira devagar, solta devagar, conte bênçãos, enche os cestos da memória com paz humilde. Quando faltar ânimo, volte um passo, agradeça algo pequeno, o coração encontra chão novamente. Respira devagar, solta devagar, conte bênçãos, enche os cestos da memória com paz humilde. Quando faltar ânimo, volte um passo, agradeça algo pequeno, o coração encontra chão novamente. Respira devagar, solta devagar, conte bênçãos, enche os cestos da memória com paz humilde. Quando faltar ânimo, volte um passo, agradeça algo pequeno, o coração encontra chão novamente. Respira devagar, solta devagar, conte bênçãos, enche os cestos da memória com paz humilde. Quando faltar ânimo, volte um passo, agradeça algo pequeno, o coração encontra chão novamente. Respira devagar, solta devagar, conte bênçãos, enche os cestos da memória com paz humilde. Quando faltar ânimo, volte um passo, agradeça algo pequeno, o coração encontra chão novamente. Respira devagar, solta devagar, conte bênçãos, enche os cestos da memória com paz humilde. Quando faltar ânimo, volte um passo, agradeça algo pequeno, o coração encontra chão novamente. Respira devagar, solta devagar, conte bênçãos, enche os cestos da memória com paz humilde. Quando faltar ânimo, volte um passo, agradeça algo pequeno, o coração encontra chão novamente.
Respira devagar, solta devagar, conte bênçãos, enche os cestos da memória com paz humilde. Quando faltar ânimo, volte um passo, agradeça algo pequeno, o coração encontra chão novamente. Respira devagar, solta devagar, conte bênçãos, enche os cestos da memória com paz humilde. Quando faltar ânimo, volte um passo, agradeça algo pequeno, o coração encontra chão novamente. Respira devagar, solta devagar, conte bênçãos, enche os cestos da memória com paz humilde. Quando faltar ânimo, volte um passo, agradeça algo pequeno, o coração encontra chão novamente. Respira devagar, solta devagar, conte bênçãos, enche os cestos da memória com paz humilde. Quando faltar ânimo, volte um passo, agradeça algo pequeno, o coração encontra chão novamente. Respira devagar, solta devagar, conte bênçãos, enche os cestos da memória com paz humilde. Quando faltar ânimo, volte um passo, agradeça algo pequeno, o coração encontra chão novamente. Respira devagar, solta devagar, conte bênçãos, enche os cestos da memória com paz humilde. Quando faltar ânimo, volte um passo, agradeça algo pequeno, o coração encontra chão novamente. Respira devagar, solta devagar, conte bênçãos, enche os cestos da memória com paz humilde. Quando faltar ânimo, volte um passo, agradeça algo pequeno, o coração encontra chão novamente. Respira devagar, solta devagar, conte bênçãos, enche os cestos da memória com paz humilde. Quando faltar ânimo, volte um passo, agradeça algo pequeno, o coração encontra chão novamente. Respira devagar, solta devagar, conte bênçãos, enche os cestos da memória com paz humilde. Quando faltar ânimo, volte um passo, agradeça algo pequeno, o coração encontra chão novamente. Respira devagar, solta devagar, conte bênçãos, enche os cestos da memória com paz humilde. Seção 9. Jericó respira ar morno de fim de tarde, palmeiras sussurram, a estrada romana cruza a cidade. Você sente poeira fina nos pés, capas recolhem vento, tigelas aguardam moedas, passos seguem rumo a Jerusalém. Curiosidade: Jericó fica abaixo do nível do mar, o caminho sobe, peregrinos ajustam ritmo e oração. Respira devagar, solta devagar, deixe a poeira do dia assentar, a presença de Cristo acalma o caminho. Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim. Aplicamos títulos, guardam promessas, clamar é fé. Você pode repetir essa súplica simples e sincera. Respira longo, solta lento, deixe a frase morar em você, compaixão encontra seu lugar cansado. Muitos o repreendiam para que se calasse, ele clamava ainda mais. Aplicamos barulho, tenta calar a oração, perseverança aumenta o volume do coração confiante. Respira macio, solta macio, não desista da súplica, Deus escuta mesmo quando a rua desaconselha. Jesus parou e disse: chamai-o. Aplicamos quando Cristo para a agenda muda, sua noite recebe prioridade do cuidado do Senhor. Respira sereno, solta sereno, imagine Jesus parando por você, o peito aprende quietude agradecida. Tem bom ânimo, levanta-te, ele te chama. Aplicamos ânimo e movimento, fé levanta o corpo, convite de Cristo dá direção ao passo. Respira suave, solta suave, receba o chamado, levante por dentro, caminhe manso ao encontro do Senhor. A capa servia de abrigo e identidade do pedinte, larga-la risca, fé solta velhas seguranças. Você aprende a soltar o lastro, abre mãos para receber, Deus troca certezas gastas por cuidado novo. Lançando de si a capa, levantou-se e foi ter com Jesus. Aplicamos gesto, resume decisão, largar, levantar, ir, 3 verbos que reorganizam seu amanhã. Respira longo, solta longo, visualize deixar a capa, o coração fica leve para seguir Cristo.
Os estudiosos ainda discutem a relação entre Jericó herodiana e a antiga, rotas variavam conforme estações. Que queres que eu te faça? Aplicamos Jesus com vida clareza, nomear necessidade honra a fé, oração aprende precisão humilde. Respira devagar, solta devagar, diga ao Senhor com palavras simples, Ele valoriza pedidos diretos. Rabi que eu torne a ver. Aplicamos desejo objetivo, foco, você pede visão do coração e direção para os próximos passos. Respira macio, solta macio, entregue cegueiras internas, Deus devolve foco e ternura ao olhar. Vai, a tua fé te salvou. Aplicamos despedida que cura, fé vira estrada, você caminha salvo amado e orientado por Cristo. Respira sereno, solta sereno, aceite a bênção de ir, o peito guarda paz para a jornada. Logo tornou a ver e seguiu pelo caminho. Aplicamos visão se prova seguindo, discipulado confirma milagre, passos colam no rastro do Mestre. Respira suave, solta suave, imagine caminhar atrás de Jesus, poeira santa marcando seu calçado. Tigelas fecham o dia, algumas casas recitam bênçãos, rua cheira a pão, a cidade repousa aos poucos. Você guarda um costume agradecer ao acender a lamparina, pequena luz, grande lembrança de cuidado. Se alguém perguntar o nome do oftalmologista, o que pergunta primeiro cura depois e convida a seguir. Filho de Davi, tem compaixão de mim. Micro-resolução: repetir no travesseiro, entregar dores antigas, aceitar que Cristo para quando você clama. Respira devagar, solta devagar, deixe a súplica embalar, o sono encontra colo de misericórdia. 3 exercícios: largar uma capa hoje, formular um pedido claro, dar um passo de seguimento. Você não controla a multidão, controla o clamor, fé praticada organiza mente e caminho. Que queres que eu te faça? Micro-resolução: responder com precisão humilde, escrever o pedido, agradecer antes de ver a resposta. Respira macio, solta macio, entregue o papel nas mãos de Cristo, Ele lê com amor. Se a antiga capa chamar, lembre o salto do mendigo, escolha levantar, caminhe na direção da voz. Você se deita, Jericó fica para trás, Cristo segue à frente, sua noite aprende passos de discípulo. Respira e solta, durma com a pergunta de Jesus, amanhã visão e caminho se encontrarão em paz. Quando rumores mandarem calar, aumente o clamor, fé insiste com mansidão, o Senhor responde. Respira devagar, solta devagar, mantenha o foco, a voz de Cristo guia o coração cansado. Quando rumores mandarem calar, aumente o clamor, fé insiste com mansidão, o Senhor responde. Respira devagar, solta devagar, mantenha o foco, a voz de Cristo guia o coração cansado. Quando rumores mandarem calar, aumente o clamor, fé insiste com mansidão, o Senhor responde. Respira devagar, solta devagar, mantenha o foco, a voz de Cristo guia o coração cansado. Quando rumores mandarem calar, aumente o clamor, fé insiste com mansidão, o Senhor responde. Respira devagar, solta devagar, mantenha o foco, a voz de Cristo guia o coração cansado. Quando rumores mandarem calar, aumente o clamor, fé insiste com mansidão, o Senhor responde. Respira devagar, solta devagar, mantenha o foco, a voz de Cristo guia o coração cansado. Quando rumores mandarem calar, aumente o clamor, fé insiste com mansidão, o Senhor responde. Respira devagar, solta devagar, mantenha o foco, a voz de Cristo guia o coração cansado. Quando rumores mandarem calar, aumente o clamor, fé insiste com mansidão, o Senhor responde. Respira devagar, solta devagar, mantenha o foco, a voz de Cristo guia o coração cansado. Quando rumores mandarem calar, aumente o clamor, fé insiste com mansidão, o Senhor responde.
Respira devagar, solta devagar, mantenha o foco, a voz de Cristo guia o coração cansado. Quando rumores mandarem calar, aumente o clamor, fé insiste com mansidão, o Senhor responde. Respira devagar, solta devagar, mantenha o foco, a voz de Cristo guia o coração cansado. Quando rumores mandarem calar, aumente o clamor, fé insiste com mansidão, o Senhor responde. Respira devagar, solta devagar, mantenha o foco, a voz de Cristo guia o coração cansado. Quando rumores mandarem calar, aumente o clamor, fé insiste com mansidão, o Senhor responde. Respira devagar, solta devagar, mantenha o foco, a voz de Cristo guia o coração cansado. Quando rumores mandarem calar, aumente o clamor, fé insiste com mansidão, o Senhor responde. Respira devagar, solta devagar, mantenha o foco, a voz de Cristo guia o coração cansado. Quando rumores mandarem calar, aumente o clamor, fé insiste com mansidão, o Senhor responde. Respira devagar, solta devagar, mantenha o foco, a voz de Cristo guia o coração cansado. Quando rumores mandarem calar, aumente o clamor, fé insiste com mansidão, o Senhor responde. Respira devagar, solta devagar, mantenha o foco, a voz de Cristo guia o coração cansado. Quando rumores mandarem calar, aumente o clamor, fé insiste com mansidão, o Senhor responde. Respira devagar, solta devagar, mantenha o foco, a voz de Cristo guia o coração cansado. Quando rumores mandarem calar, aumente o clamor, fé insiste com mansidão, o Senhor responde. Respira devagar, solta devagar, mantenha o foco, a voz de Cristo guia o coração cansado. Quando rumores mandarem calar, aumente o clamor, fé insiste com mansidão, o Senhor responde. Respira devagar, solta devagar, mantenha o foco, a voz de Cristo guia o coração cansado. Seção 10. Betânia respira amizade e luto, ruas estreitas, você caminha entre casas que conhecem Jesus. Sepulturas em rocha guardam silêncio, pedras roladas, perfumes e faixas, prantos fazem coro discreto. Curiosidade: alguns lares seguiam 7 dias de luto, vizinhos traziam pão e consolo simples. Respira devagar, solta devagar, traga perdas e atrasos sentidos, Cristo caminha com você nessa rua. Senhor, está enfermo aquele a quem amas. Aplicamos: comece pelo amor, dor não cancela afeto, você ora lembrando que é amado primeiro. Respira longo, solta lento, repita: a quem amas, sua alma recupera fôlego sob esse cuidado. Esta enfermidade é para a glória de Deus. Aplicamos: não glamorize a dor, enxergue propósito, Deus tece bem mesmo no tecido áspero. Respira macio, solta macio, entregue interpretações, peça leitura mansa, Deus sabe costurar esperança. Os historiadores debatem a nota dos 4 dias. Algumas tradições falam de visitas à tumba no início do luto. Jesus chorou. Aplicamos: lágrimas de Cristo dignificam as suas, consolo não apressa, presença santa valida a dor. Respira sereno, solta sereno, permita chorar com Deus, lágrimas viram oração e a alma descansa. Eu sou a ressurreição e a vida. Aplicamos: identidade maior que o cemitério, você repousa no Cristo vivo, esperança atravessa a noite. Respira suave, solta suave, repita baixinho, a frase aquece o peito e espanta o medo. Entre Jerusalém e Betânia, subidas e oliveiras, amigos recebiam Jesus, conversas simples regavam fé. Você imagina a varanda, água fresca em jarro, pão de cevada, consolo praticado em atos pequenos. Tirai a pedra. Aplicamos: Deus pede colaboração, remover obstáculo prepara espaço para a vida entrar. Respira longo, solta longo, identifique sua pedra, peça ajuda, mova o que impede esperança. Pai, graças te dou por me haveres ouvido.
Aplicamos gratidão antes do resultado, oração confiante organiza o coração e pacifica o ambiente. Respira devagar, solta devagar, agradeça adiantado, paz antecipa a resposta, sono encontra terreno firme. Lázaro vem para fora. Aplicamos chamado pessoal, Deus conhece nome e tumba, sua história recebe convocação de vida. Respira macio, solta macio, ouça seu nome, caminhe para fora do escuro que cansou seu peito. Faixas apertam os passos, vizinhos ajudam a desatar, comunidade participa, vida nova aprende companhia. Você pratica isso também: aceitar ajuda, desatar hábitos, respirar aliviado, repartir alegria simples. Se perguntarem a senha da tumba, o próprio nome dito por Jesus sem letras maiúsculas exigidas. Eu sou a ressurreição e a vida. Micro-resolução: deitar repetindo essa verdade, amanhã escolher um gesto que combine com vida nova. Respira sereno, solta sereno, guarde essa identidade de Cristo, medo perde altura devagar. 3 práticas: remover uma pequena pedra, pedir ajuda para faixas, agradecer antes de ver. Você não fabrica milagre, coopera com Cristo, coração aprende disciplina de esperança concreta. Graças te dou por me haveres ouvido. Micro-resolução: agradecer hoje por algo ainda em processo, confiar a conclusão a Deus. Respira suave, solta suave, entregue o restante, descanse, o autor da vida segue trabalhando. Agora, enquanto a cidade adormece, deixamos Betânia ao fundo, ficamos com Jesus e sua paz. Você ajeita o travesseiro, a lamparina baixa, o quarto aprende a respirar no ritmo do Senhor. Deixe que a noite seja leve, o corpo repousa, a alma entrega cuidados a Deus. Você não precisa resolver tudo agora, o Senhor vigia, Ele ama você com constância. Pense nas pedras movidas hoje, mesmo pequenas, elas abriram caminho para passos mansos. Se alguma faixa ainda aperta, peça ajuda amanhã, por enquanto aceite o abraço divino. Jesus chorou, então suas lágrimas são bem-vindas, nenhuma cai sem ser percebida com carinho. Repita baixinho: eu sou amado, Cristo está comigo, posso descansar em paz confiante. Se memórias pesarem, coloque-as aos pés do Senhor, Ele sabe lidar com cada detalhe. Respire como quem bebe água fresca, inspire esperança, expire pressa, deixe a mente desacelerar. Lembre da luz mansa de Siloé, clareza suficiente para agora, amanhã trará novo brilho. Recorde: ó, venho sobre as águas, um passo de cada vez, o resto se revela. Traga também os cestos da Decápolis, sobras de cuidado, provisão para a madrugada da alma. Ouça a pergunta que queres que eu te faça, responda simples, depois confie e durma. Como o centurião entregue à distância, a palavra alcança a casa, o sono aprende confiança. Como a filha curada aceite o nome, filha, filho, pai sela o coração com ternura. Como o samaritano volte o pensamento e agradeça, 3 graças bastam para aquietar o peito. Como Bartimeu guarde a súplica breve, tem compaixão de mim e sinta a rua silenciar. Se a culpa antiga falar, responda com o Evangelho, nem ele pecou, o Jesus reconta sua história. Deus não apressa você, Ele acompanha, o relógio da graça trabalha no tempo perfeito do amor. Sinta o peso do corpo cedendo ao colchão, ombros descendo, maxilar solto, respiração gentil e contínua. Pense na varanda de Betânia, pão simples, água fresca, amizade de Cristo mantendo você seguro. Se uma pedra ainda parece grande, anote para amanhã, hoje escolha deitar sob a guarda do Altíssimo. Se a alegria quiser visitar, acolha, um sorriso pequeno também é oração, Deus celebra com você. Se o sono demorar, volte a repetir promessas curtas, a alma entende linguagem simples na noite. Quando você dormir, Deus não dorme,
Ele guarda sua entrada e sua saída em paz. Em paz me deito e logo pego no sono, pois só tu me fazes repousar seguro. Fique tranquilo, o Senhor conduz a madrugada, quando amanhecer misericórdias novas o encontrarão. Fique tranquilo, o Senhor conduz a madrugada, quando amanhecer misericórdias novas o encontrarão. Fique tranquilo, o Senhor conduz a madrugada, quando amanhecer misericórdias novas o encontrarão. Fique tranquilo, o Senhor conduz a madrugada, quando amanhecer misericórdias novas o encontrarão. Fique tranquilo, o Senhor conduz a madrugada, quando amanhecer misericórdias novas o encontrarão. Fique tranquilo, o Senhor conduz a madrugada, quando amanhecer misericórdias novas o encontrarão. Fique tranquilo, o Senhor conduz a madrugada, quando amanhecer misericórdias novas o encontrarão. Fique tranquilo, o Senhor conduz a madrugada, quando amanhecer misericórdias novas o encontrarão. Fique tranquilo, o Senhor conduz a madrugada, quando amanhecer misericórdias novas o encontrarão. Fique tranquilo, o Senhor conduz a madrugada, quando amanhecer misericórdias novas o encontrarão. Fique tranquilo, o Senhor conduz a madrugada, quando amanhecer misericórdias novas o encontrarão. Fique tranquilo, o Senhor conduz a madrugada, quando amanhecer misericórdias novas o encontrarão. Fique tranquilo, o Senhor conduz a madrugada, quando amanhecer misericórdias novas o encontrarão. Fique tranquilo, o Senhor conduz a madrugada, quando amanhecer misericórdias novas o encontrarão. Fique tranquilo, o Senhor conduz a madrugada, quando amanhecer misericórdias novas o encontrarão. Fique tranquilo, o Senhor conduz a madrugada, quando amanhecer misericórdias novas o encontrarão.